pessoal, eu morei na roça quando era criança. Ali eu vi o boi no pasto, pastando, e o pessoal ali tirando leite, moendo cana, fazendo rapadura, fazendo aquela aguardente chamada cachaça brasileira. E eu andando aqui, olha o que eu encontrei aqui. Interessante. Você sabe o que é isso aqui? Você que está acompanhando agora? Assim, na dúvida, você sabia o que era, né? Isso aqui, bom, todo mundo sabe que chama engenho de moer cana. Só que o que eu conheci quando eu morava na roça, na fazenda do meu tio, isso aqui, moenda, era grandona assim. E quem fazia essa moenda era ali, era o carapina. O carapina, o pessoal chama de marceneiro, então ele que fazia as moendas. Mas não era aqui, essa aqui é de ferro, para moer a cana. Claro que isso aqui um dia já funcionou. Hoje está de enfeite aqui no sítio de um grande amigo. Então, as moendas eram grandonas. Então, isso aqui, colocava aqui aquele pessoal ia colocando a cana, e o boi ia tocando, né? Esse suporte aqui, ó. O boi ia tocando esse suporte em volta. E aí o pessoal vinha com a cana, ia enfiando aqui de lado. Colocava a cana aqui e ela torcia. Aí ficava um de cá e outro de lá. Pegava e já voltava, que aí moía, no caso, duas vezes. Então, o engenho. E aí eles usavam essa garapa aqui, as pessoas chamam de caldo de cana, mas gente da roça chama de garapa. Aí essa garapa ia caindo num coxo. Eu era molequinho, vinha com a cuinha. Saboreava aquela garapa, aquela coisa mais gostosa do mundo. E só que aquela garapa ele usava para fazer a cachaça e usava para fazer também a rapadura. Então, contando para você um pouco da história do velho engenho da fazenda.